Ele veio com a bola, a primeira vez que ele veio, eu falei, aí tio, toca. Oi, tocou, fechei a perna, já bateu com vocês. Tocou a bola, falei, tá. Deu uma bola, bati na cara, eu cheguei no time. Falei, você vai fazer? Tchau! Eu gritei a seca, cara, passou o celular. Aí o juiz veio.